E aí pessoal, bem-vindos ao Cozinhando com Moretti. Hoje nós vamos fazer uma receita divina, maravilhosa, charmosa, que é um browner de chocolate. Vamos à nossa receita? Então pessoal, iniciando a nossa receita, nós vamos utilizar 4 ovos. Já podemos ir misturando esses ovos com 6 colheres de manteiga sem sal, onde a manteiga ela já deve estar mais molinha para facilitar o nosso preparo, e vamos misturando. Aí podemos já misturar o nosso açúcar refinado, é uma xícara e um quarto de açúcar. Misturamos também, porque essa massa ela tem que ficar bem homogênea, porque ela não vai o acréscimo de fermento, então ela não cresce. Então por isso que ela tem que ficar bem homogênea. Podemos acrescentar a nossa farinha de trigo, que também é uma xícara e um quarto de farinha de trigo. E vamos misturando. É uma massa que ela fica bem consistente, porque ela não vai acréscimo de leite, aí ela fica mais grossinha. Aí já podemos colocar uma colher de chá de baunilha. Vamos misturando. Podem ver que ela fica bem consistente, por isso que temos que mexer bem essa massa. Agora nós colocamos 2 pitadas de sal e vamos mexendo. Agora podemos colocar o nosso achocolatado, que é 1 xícara de achocolatado. O achocolatado, pessoal, é o a gosto, o que vocês acharem melhor de achocolatado. Olha a nossa massa de brownie já formando, já tomando a coloração de um brownie. E vamos mexendo bem. Agora nós já podemos acrescentar na nossa massa a nossa castanha de caju, que nós estamos usando 1/2 xícara, e vamos mexendo. Agora vamos acrescentar uma porção de chocolate meio amargo. Essa aqui compramos no supermercado. Essa barrinha de chocolate que nós compramos de 300 gramas. Misturamos. Aí, pessoal, a nossa massa já está pronta. Agora, o que nós vamos fazer? Aqui eu já deixei preparado um tabuleiro com um papel manteiga posicionado nele, onde nós já vamos colocar a nossa massa. Aqui eu vou trocar a nossa ferramenta. Vamos pegar uma espátula e vamos colocar no nosso tabuleiro. Por que o papel manteiga? Porque a nossa
A nossa massa não vai grudar no tabuleiro. Simples. Vamos formando ela aqui. Aproveitando toda a massa que está na nossa travessa. E por último, vocês vão ver o nosso tchan do nosso brownie. Então, pessoal, o nosso brownie já está no nosso tabuleiro. Agora, finalizando a nossa massa, pessoal, o que que nós vamos fazer? Nós vamos colocar gotas de avelã. Que quando esse avelã derretido, ele vai se incorporando à nossa massa. Então nós vamos colocando gotas de avelã em torno da nossa massa. Aí quando desenformarmos, formos montar o prato, vocês vão ver como que fica esse avelã. O avelã também é a gosto, pessoal. Quem gosta de avelã, coloca. Quem não gosta, pode deixar só com chocolate. Mas ele fica um sabor especial também. Agora, pessoal, o nosso brownie vai ao forno e vai ficar durante 30 minutos, ok? Então, pessoal, passados os nossos 30 minutos, está pronto o nosso brownie. Douradinho, perfeito. Agora nós vamos cortá-lo fofinho. Olha, pessoal, que maravilha. Servir ainda quente com sorvete de flocos. Bom apetite, pessoal. Agora, pessoal, acabando de montar o nosso prato com browner, olha que maravilha, que recheio cremoso. Agora vamos colocar uma cobertura de chocolate e dar um toque especial, pessoal, com hortelã sobre o nosso chocolate. E agora, observem o nosso recheio, pessoal. Olha que maravilha. Olha o que eu havia falado com vocês. Olha o nosso avelã com a nossa castanha. Que maravilha. Bom apetite. Então, pessoal, espero que tenham gostado da nossa sobremesa. Conto com vocês, hein? Inscrevendo lá no nosso canal no YouTube, curtindo nossos vídeos, nos seguindo no Instagram, no Facebook e no Twitter. Até a próxima!